aí, turma do terceiro ano, prontos para iniciarmos mais uma aula? Eu espero que sim, tá? Então, pegue o seu livro de geografia, abra na página 124, certo? Para iniciarmos mais uma aula hoje. Mas antes, nós vamos revisar o que nós vimos nos capítulos anteriores. Então, no capítulo 6, nós falamos sobre as paisagens e atividades econômicas do campo, não é isso? Nós falamos sobre a paisagem do campo, por que as pessoas plantam nessas áreas, não é isso? Vimos que as atividades econômicas do campo é a agricultura, a pecuária, o extrativismo animal, o mineral e o vegetal. No capítulo 7, nós falamos sobre a vida e aspectos culturais do campo, sobre a cultura, não é isso? Modo de viver, o que que eles trabalham, modo de vida dos povos tradicionais. E aqui no capítulo 8, nós vamos falar sobre as paisagens e atividades econômicas da cidade, certo? Então, agora nós vamos para o espaço urbano. Então, observe a imagem, a ilustração da página 124 e a página 125, que diz assim: você sabe o que é a linha do horizonte? Vocês estão tá vendo uma paisagem grande aí do campo. E logo na página 125 tem a paisagem da área urbana, não é isso? Então acompanhe o que está escrito aí no quadro da página 124. Diz assim: existem algumas respostas para essa pergunta. É a linha em que o céu se encontra com a terra. É até onde a visão alcança, é onde o sol nasce e se põe. No campo, o horizonte é mais fácil de ser visto, pois os espaços são maiores. Nas cidades, a linha do horizonte se confunde com as construções, os prédios e os monumentos formando paisagens únicas. Neste capítulo, vamos ampliar os horizontes e aprender sobre o espaço urbano e suas atividades econômicas. Então, aí na página 125, tem três ilustrações. A primeira é do Morro do Corcovado, na cidade do Rio de Janeiro, no Brasil. A segunda é a Ópera de Sydney, na cidade de Sydney, na Austrália. E a última é a Estátua da Liberdade, na cidade de Nova York, nos Estados Unidos. Então, vamos para o quadro trocando ideias. Lá tem dois marcadores, duas perguntinhas. Com uma caneta, contorne a linha do horizonte nas paisagens desta página. Então, corra aí, pode ser um lápis, pode ser uma caneta. Dê uma pausa e procure a linha do horizonte nessas ilustrações da página 125. Vamos lá? Sim. A perguntinha do meio, na seta, diz: você teve dificuldade para traçar a linha do horizonte nas paisagens? Explique. Então, eu espero que vocês tenham dito que foi difícil encontrar as linhas do horizonte, né? Isso, traçar a linha do horizonte nessas paisagens. Por quê que vocês sentiram dificuldade? Porque numa paisagem urbana tem muitos elementos culturais, como prédios, casas, como vocês estão vendo aí. Então fica mais difícil traçar, fica mais difícil perceber aonde é que o sol se põe, né? Isso, por exemplo, onde é que até o sol alcança, a última linha que eu consigo perceber, né? Isso, então fica mais difícil. Eu espero que vocês tenham dito isso aí. No último marcador diz: qual construção da sua cidade formaria uma bela paisagem? Ah, aqui na nossa cidade tem várias, tá? Então isso eu não vou responder por vocês. Espero que vocês respondam daí da sua casa, certo? Porque ela é pessoal. Então, lá na página 126, agora vocês abram lá e acompanhem a leitura que eu vou fazer. O espaço urbano. O espaço urbano também é chamado de cidade. Nele encontramos paisagens com grande diversidade de elementos culturais que foram criados e transformados pelo ser humano. Podemos ver muitas construções como casas, galpões, edifícios, templos religiosos, mercados,
via de circulação, calçadas, ruas, avenidas, ciclovias, veículos, carros, ônibus, bicicletas, motocicletas, etc. Não é isso? Então, aí tem duas ilustrações que diz assim na primeira. O trânsito de uma cidade geralmente é movimentado. São vários os tipos de transportes: ônibus, táxi, metrôs, bicicletas, carros particulares, etc. Essa fotografia da cidade de Palmas, capital do estado do Tocantins, em 2017, então, mostra bem essa realidade, não é isso? A outra, do lado direito, é Macapá, é a capital do estado do Amapá, na região norte do Brasil. No segundo plano da imagem está o Rio Amazonas, lá no fundo. É isso? Essa fotografia foi tirada em dezembro de 2015. Então, continue acompanhando. Diferentemente do campo, as cidades possuem milhares e até milhões de pessoas. Existem, por exemplo, cidades pequenas com poucas pessoas e nenhum edifício alto. Cidades médias com maior movimentação de pessoas e cidades grandes com viadutos, arranha-céus e muitas pessoas e veículos indo e vindo. Veja como as duas cidades abaixo são bem diferentes umas das outras. Você pode ter se perguntado daí, mas o que é arranha-céus, tia? São aqueles prédios tão alto que chega quase a arranhar o céu, certo? Então vamos observar aí essas duas ilustrações finais. A primeira é de Borá, possui uma das menores populações do Brasil, em média 800 habitantes. Essa é a vista da igreja da Matriz de Santo Antônio. Foi tirada em 2009 essa fotografia aí que vocês estão observando. Essa outra é de São Paulo, é a cidade mais populosa do Brasil, com mais de 12 milhões de pessoas, vista do Teatro Municipal em 2013. Tá? Então, é a essa diferença. Lá na página 127, diz: outras características do espaço urbano é as construções próximas, ficam muito próximas uma das outras. Assim, podemos dizer que existe uma concentração de indústria, lojas, centros culturais, hospitais, teatro, biblioteca, etc. Veja abaixo três prédios que compõem o centro histórico da cidade de Manaus, no estado do Amazonas. Então, olha aí. Na Biblioteca Municipal do Amazonas, você pode alugar livros e participar de eventos de leitura. Essa foto foi tirada em 2014. No Mercado Municipal de Adolfo Lisboa, é possível comprar alimentos, artesanatos e pratos de culinária da culinária regional. Essa fotografia foi tirada em 2014. O Palácio Rio Negro já foi sede do governo estadual, hoje é uma instituição e uma agenda com uma agenda cheia de atrações culturais. Então, meus amores, eu quero que vocês observem que nos capítulos anteriores nós falamos sobre o espaço rural. Em que é que eles são diferentes? No espaço rural, as casas são distantes, né? Isso. Os espaços são bem mais maiores porque precisam que as pessoas plantem, né? Isso. Trabalham, as pessoas trabalham com agricultura, com a pecuária, eles precisam de um espaço maior para poder produzir. Já no espaço urbano, não. Como vocês podem estar observando nas ilustrações, o espaço urbano há muitas construções culturais, não é isso? Eles são muito próximas umas das outras. Há muitos prédios, muitos carros, muitas pessoas. Então, há uma grande concentração de tudo isso no espaço urbano, de lojas, prédios, certo? Então, eu espero que vocês tenham compreendido a diferença entre o espaço urbano e o espaço rural, certo? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha compreendido direitinho. Responda a atividade que está indo para casa. E até a próxima aula. Tchau!